E desde o momento que eu te conheci, eu amei o seu fato, da delicadeza que você tem, da inocência incrível que você tem e do carinho que você tem comigo. Chorar. E quero dizer que tudo que a gente passou junto, enquanto eu estava em São Paulo e você lá em Londrina, eu fiz de tudo para ser o melhor para você. Quero dizer que você me completa. E eu prometo para você que eu vou ser o melhor todos os dias da minha vida. Do you love the rain? Does it make you dance when you're drunk with your friends at a party? Does your favorite song? Does it make you smile? Do you think of me? When you close your eyes, tell me what are you dreaming? Everything I wanna know at all. I'd spend 10,000 hours and 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's 10,000 hours or the rest of my life, I'm gonna love you. Me belisca pra ver se é verdade que esse dia chegou. Depois de tanto tempo, de tantas provações, aqui estamos. Enquanto eu pensava no que eu ia te falar, passou um filme pela minha cabeça. Desses 11 anos que estamos juntos, já passamos por tanta coisa, não é? Mas cada etapa foi um aprendizado. Amadurecemos como pessoa, como casal, e estamos crescendo juntos a cada dia. Eu sei que Deus nos manda exatamente aquilo que precisamos. E eu preciso de você pra sempre.